Mais um dia com vocês. Estamos aqui no centro de, na Praça de Itaboraí, gente, ó. Olha lá, a igreja aqui atrás, né? Tem uma musiquinha aqui, mas vamos ver o que a gente pode fazer para cortar, tá bom? Vamos lá, é. Não pode sair a música aqui no vídeo, né? Estão fazendo festa aqui em Itaboraí. Nós encontramos aqui, ó, a arte da olaria, gente, ó. Estamos com quem aqui? Com nada menos, nada mais do que o... Reginaldo, fala um pouquinho do seu trabalho. Sim, meu trabalho é um trabalho que a gente tá fazendo em vários lugares, né? A gente está em vários eventos. Inclusive, a gente fez também aqueles vasos todinhos da TV Record. Olha. 10 Mandamentos, Milagre de Jesus, Sansão e Dalila, Rei Davi e, recentemente, Gênesis. Estamos fazendo outro. E assim a gente vai fazendo o nosso trabalho e divulgando. Se eu fizer um pedido de um vaso, você faz? Fazemos, sim. Tá, você tem contato com o Tenho, Vitinho? Tenho. Tem uma página? Tenho. Fala o nome da página aí pra você. Olha, no momento de cabeça eu não sei a página não, mas o meu número de telefone eu posso mandar. Instagram, alguma coisa? Instagram assim. É Reginaldo522. Reginaldo522, tá aí, gente, ó. Lembra aquele filme do Bush, ó, tá vendo? Aí aqui, gente, daqui, ó, vem pra cá. Olha que coisa linda que ele faz, ó. É só envernizar, pintar, laquear, tudo, ó. Arte é comigo mesmo, gente, ó. Tem que ir pro forno primeiro, né? Vai pro forno. Ó, coisa linda. Isso. Reginaldo, obrigado, tá? Nada. Fala novamente o nome da página no Instagram. É Reginaldo522. Beleza. Obrigadão. Gente, olha o pretinho passeando aí, ó. Fazendo a maior festa aqui no colo da Alice. Ai, pretinho. Qual é a raça? Tem raça? Olha, ele é misturado. Tô com a calma. Aqui tá tendo uma feirinha, pessoal. Aqui no centro de Itaboraí, ó. Uma feirazinha de artesanato, show, ó. Muito legal mesmo, tá? Estamos aqui no centro de Itaboraí. Ó, vou mostrar uma coisinha pra vocês, tá? Tá tendo uma feirinha aqui, show, gente. Gente, tem muita coisa maravilhosa. Botei roupinha em pretinho, tira uma foto. Vamos botar aí pra vocês verem. Tá acontecendo aqui um evento também da Avon, né, amor? A Avon. Ó, olha como é que tá aqui, ó. Ó, ó. Ó. Ali embaixo tem hoje feirinha. Tem bastante, ó, lá embaixo tem feirinha. A praça inteira, gente, tem feirinha. Feirinha em volta da praça toda. Então a gente tá aqui no centro. Hoje, sábado. Ó. Viemos trazer aí o pretinho pra dar uma volta. Só não pode botar no chão. É, a gente só não tá colocando ele no chão, tá? Mas ele tem que vir, gente, porque não tem como ele ficar em casa sozinho. Não tem como. É, vai começar a música ali, o problema é esse. É a música, né? Se começar a música, a gente não pode gravar pra vocês aí. Só a imagem sem música, entendeu? Isso aqui é chato. Mas olha lá, as crianças brincando lá, ó. Prefeitura é ali, gente, ó. Prefeitura lá. Ó, prefeitura é ali, ó. Vocês acreditam, gente, que ó, começou a chover? É mole? Vamos ter que ir embora, gente. A gente não ia nem vir aqui, pessoal. Assim, ó. A gente ia vir, aí ia tentar fazer uma live pra vocês. Essa é a verdade. A gente ia vir e ia tentar fazer uma live pra vocês, mas o que que acontece?
Quando a gente chegou aqui tinha festividade, entendeu? Muita música. Muita música alta. Olha a igreja católica aí de Itaboraí, ó.